E vamos que vamos, galerinha. Roosevelt Potter aqui de novo na área no jogo Monster Hunter World, galera. É Monster Hunter World aí, galerinha. É isso aí. Vamos que vamos para mais uma build, galerinha. Mais uma build de Dual Blade. Dual Blade Elemento Dragão. Vamos estar falando dessa bela build e também vamos estar. Né, vou estar aí mostrando também se realmente a build é boa, né? Se a build é bacana aí com o elemento dragão. Beleza, galerinha? Então vamos que vamos. Lembrando, não esqueça daquela chinelada no joinha. Quem puder compartilhar o canal, se inscrever no canal, eu agradeço de coração. Então vamos embora, vamos ver como é que tá essa build. E vamos lá, vamos destrinchar a build. Vamos embora. Bom, as adagas eu estou utilizando adagas Kijar de dragão, galera. Essas belas adagas aqui, Kijar. Né? As Kijarzinha aí com dano de dragão, elemento dragão. Estou utilizando também amuleto de fraqueza 2, manto rocha firme temporal. E o 7, né? Uma mistura de 7 gama com 7 alfa. E vambora! No capacete, coroa de Kaiser Gama. Que nos dá aqui olho crítico e exploração de fraqueza. Na armadura, armadura do Valrazak Alpha, porque ele já vem com ataque de dragão nível 2. Na verdade, ataque de dragão nível 1. Nível 1. Eu botei aqui uma joia de dragão para aumentar mais ainda o ataque de dragão. Avambraço de Drancho Alpha, porque ele já vem com olho crítico e reforço crítico. Não, perdão. Ele já vem com olho crítico. E reforço de ataque nível 1. Cinturão do Valrazak Gama, que já tem também o ataque de dragão. Muito bom. Ataque de dragão e reforço crítico. E temos também aqui as perneiras do Valrazak Alpha, que também tem ataque de dragão level 1, né? Nível 1. Esse é o set que eu fiz aqui para a build aqui. De Dual Blade Elemento Dragão, galera. Então vamos lá para os adornos. Como é que ficaram os adornos? Bom, nas adagas eu botei uma joia especialista 1. Na coroa, uma joia treinadora 2 e joia crítica 2. Na armadura, uma joia de dragão 1. Aí deixou o ataque de dragão nível 2. No avambraço, joia crítica 2 e uma joia afiada 2. No cinturão, uma joia crítica 2 e mais uma joia de dragão. Isso deixou nível 2 aqui, ataque de dragão. E nas perneiras, duas joias especialistas, galera. É isso aí. Não, perdão, uma joia especialista, galera. Uma joia especialista só nas perneiras aqui do Valrazak Alpha. E as habilidades ficaram daquele jeitinho ali, galerinha. Olha, o crítico tá no máximo. O ataque de dragão também tá no máximo. O reforço crítico tá no máximo. Velocidade de regeneração devido aqui às partes aqui do Vorazak. E a exploração de fraqueza também está no máximo, galera. Pois é. Essa é a bela build que eu fiz com dano elemental dragão aqui na Dual Blade. Então iremos testá-la. Vamos embora então. Vamos ver se essa build ela é boa mesmo com dano de dragão, galerinha. Beleza? Vamos embora, vamos testar essa build. E vem comigo! Bom, galerinha, Roosevelt Potter aqui na área. Vamos lá, vamos testar essa bela build aqui de Dual Blade, dano de dragão. Aqui caçando o nosso queridão Rataluz. É o monstro da vez. Beleza, galera? Então vamos atrás do bichinho. Vamos atrás do bicho. Vamos atrás do Rataluz. Vamos lá. Vamos ver onde que o bicho tá. Eu acho que ele deve estar no ninho, hein? Se ele tiver no ninho. Ele saiu do ninho. Ele tá dando volta. Está dando volta. Onde que ele está? Cadê você, rapaz? Vamos ver para onde ele vai. Tá vindo para aqui.
Será que ele vai parar ali? Ou ele vai vir pra cá? Acampamento 1. Eu acho que ele vai pro 1, hein? Não. Parece que ele vai pro 8. É. Vamos pro 8. Acampamento 8. Vamos lá. Exatamente acampamento 8. Vambora. E o nosso queridão tá ali, ó. Vou partir pra cima do bicho. Opa! Já cortei o rabo. Eita, não, galera. Já se foi o rabinho. Vixe. Vamos na patinha. Tentar derrubar o bicho. Derrubamos. Nossa! Derrubamos de novo. Dano é muito forte, galera. O dano de dragão aqui é forte. É muito forte, galera. Forte demais. Caiu de novo. Eita, nós galera, mas já tá ruim. Nossa senhora, não deu nem pro cheiro. Deu nem pro cheiro, galera. Não deu nem pro cheiro. É, mas foi negócio ligeiro. Tá aí, galera. Eu nem sei onde tá o rabinho dele. Eu cortei a cauda, mas perdi. Cadê a cauda dele agora? Ah, tá aqui, ó. Tá aí, galera. Mais uma build aí testada. Dual Blade, Elemento Dragão. De boa, hein? De boa, galerinha. É isso aí, galerinha. Foi negócio rápido demais. Então é isso aí, galerinha. Mais uma build testada. Dual Blade, dando no Elemento Dragão. Então, até a próxima build. Valeu e fui!